O que fazer quando um cachorro rasgar o seu lixo? Não é novidade pra ninguém, pessoal. Tem muito cachorro de rua rasgando lixo por aí. E esse daí me viu gravando, olhou pra mim e disse: me processe se puder. Mas antes de ficar apontando o dedo na cara do cachorro, saiba, com certeza ele deve estar com fome. Então chama esse cachorro para perto da sua casa, prepara uma comida bem gostosa para ele. Você pode passar numa casa de ração, como eu fiz, comprar uma ração bem gostosinha. E como vocês podem ver, esse cachorrinho aí já está alimentadíssimo. E faça o mesmo, procure um cachorro de rua no seu bairro, alimente ele, o adote se puder. E missão cumprida por hoje. E se você gostou do vídeo, não esquece de curtir, se inscreve no canal do YouTube, me segue no Instagram e late comigo!